O que foi a Grande Depressão? Atingiu todos os países? Como recuperar da Grande Depressão? O que foi feito? Alguma coisa foi feita? Então, esse é um tema dessa aula de hoje: a Grande Depressão e a recuperação econômica. A Grande Depressão nos Estados Unidos é fruto direto da, das manias, do pânico e do crash depois, né? do desfacelamento do sistema financeiro norte-americano e atingiu todas as economias não todas as economias não a economia soviética crescia dez 12% por cento ao ano sobre o primeiro plano quinquenal mas vários países da Europa que já estavam em um período de instabilidade muito grande nos né, anos vinte euforia nos Estados Unidos instabilidade na Europa que aprofunda mais a instabilidade então nos Estados Unidos depois da euforia dos anos 20, do do pânico do creche, uh, nós temos então a Grande Depressão. O que, que significou a Grande Depressão? 12 milhões de desempregados. 25% da, popula da população economicamente ativa estava desempregada. 25% é muito. Né? as filas do pão, né? a fila da sopa, distribuição de pão e sopa para milhares de desempregados. Né? E o presidente Hoover, que era um um liberal convicto, um republicano, portanto, um liberal convicto, acreditava ainda na euforia, no vigor, no vigor do individualismo. Num programa de rádio, de final de, de Natal, em 1930, ele falou assim para a população, o pior já passou. Não sabia ele que o pior estava para vir. E o governo norte-americano insistiu numa fórmula para sair da crise. Equilíbrio das finanças públicas cortes nos gastos, e havia um processo de deflação acentuada né? e rigidez orçamentária. Eles acreditavam que quanto menos o Estado intervisse, quanto menos o Estado fizesse algo, mais esse vigoroso individualismo iria voltar para a economia. Né? E não voltou. Então foi um, um, um momento de desespero, né? as noites desesperadas, tem aquele filme né? que fala do né? desespero das pessoas não sabendo o que fazer, trocavam ali um, é por um emprego, coisa parecida. Então, uh, 12 milhões de empregados, mas o é interessante ver é ver que uh, eles vão sair da crise a partir de um esforço interno. Isso que eu sempre admirei na história econômica dos Estados Unidos, né? do século XIX sobretudo pós-guerra civil, a ideia da terra das oportunidades, o self-management, né, tem essa ideologia forte, né, que é uma ideologia da meritocracia conservadora, mas tem a ideia de nós sairmos das crises a partir de um esforço interno, de uma vontade interna, de uma determinação interna. Isso que é interessante entender na história econômica dos Estados Unidos. Né, uma vontade interna de buscar as soluções a partir das nossas... Próprias bases das nossas próprias origens, nada de modelo importado, né? nada de alguém que decide por nós. Nós decidimos por nós. Isso é interessante na história econômica dos Estados Unidos, na sua formação econômica. E a solução foi buscada <coughs> foi buscada a solução. O Charles Lindbergh, já falei várias vezes dele, afirma que a, a, a depressão foi tão longa assim. Quatro anos, quase cinco anos, porque faltou a atuação de um prestamista de última instância financiar o sistema bancário. Então, a crise se arrastou. se arrastou. Bom, o que, é que nós temos então? Uma retomada do voo da águia. A águia volta a voar e voa alto. Né? Nós temos então eleições de 1933. Né? Os republicanos... Uh, uh, lança um candidato que não me recordo não sei se foi Hoover tentou a reeleição não me lembro né e os democratas apresentam o candidato Frank Delano Roosevelt tinha sido governador de de Nova York né? tinha sido uma boa gestão bem muito empolgado né? e a, o Partido Democrata apresentou ele como candidato e foi eleito ganhou né? ganhou no seu discurso de posse, ele falou assim: a única coisa que nós tememos que temer é o nosso próprio medo. E ele falava na campanha assim: dei-me 100 dias. <laughs> Essa coisa de 100 dias, dê me 100 dias. Outra coisa que ele falava também: eu tenho um plano para a economia. Mas só que não falava qual era o plano: eu tenho um plano, eu tenho um plano. Também prometeu, jurou de pé junto, que não ia abandonar o padrão ouro não deu quatro meses de, de posse e abandonou o padrão ouro. E ele primeiro ato do governo dele foram quatro dias de feriado bancário. E ele apresentou um plano. Não é um plano assim escrito, um documento. Era um conjunto de ações chamado muito famoso na história econômica, não só na história econômica, New Deal. O New Deal, um novo acordo, um novo pacto. O New Deal estava fundado em três eixos centrais: a recuperação a reparação e reformas, reformas aperfeiçoar leis trabalhista e criar benefícios sociais, a recuperação incentivar a indústria, a agricultura e a construção civil, e a reparação é auxílios aos bancos e criar frentes de trabalho. Ou seja, alguma coisa tem que ser feito e foi feito, nada não poderia não ser feito, alguma coisa tem que ser feito, nem que fosse enterrar garrafas. Claro, seria mais juizado construir casas ou coisa parecida. Mas, se ninguém apresenta nenhuma proposta, enterrar a garrafa é uma solução interessante para recuperar a economia. Né? Este é Keynes e o seu ar debochado, sarcástico em relação né, aos seus oponentes. O New Deal era um conjunto de agências promotoras do crescimento econômico. eu vou falar aqui algumas. Que eram agências que promoviam e coordenavam, estabeleciam regras, incentivos, subsídios para fomentar a economia. A primeira é a NRA, também chamada NIRA, que é a Agência para a Recuperação da Indústria. A outra é a RFC, Agência para a Recuperação do Sistema Financeiro. O AAA, eu não vou falar AAA, né? mas é o AAA Agência para a Recuperação da Agricultura. O TVA, a TVA Autoridade para o Vale do Tennessee. A FERA Agência Nacional do Seguro e Desemprego. A CWA Agência para a Construção Civil. A WPA Agência para Fomentar Empregos. O CCC, que né, é o Comando de Casas Comunistas, tem o um AAA lá e o CCC aqui, né? que é a criação de grupos de jovens para o trabalho de reflorestamento e embelezamento das cidades. a ah, HLC, que é a Agência de Financiamento da Casa Própria. E o NYA, que é a Agência para Estudantes Executarem os Trabalhos Comunitários. Ou seja, um conjunto de agências que tinha a função de estimular o crescimento, reparar as indústrias que estavam falidas, recuperar a recuperação industrial, estimular a produção agrícola, financiar e subsidiar a agricultura, financiar a uh, expansão da, da construção da casa própria, né, criar uh, mutirões para embelezar, limpar as cidades, caçar rato, limpar esgotos, limpar, embelezar cidades. Né? construção de prédios públicos, construção de novos prédios públicos, substituição, né? que substituiu os velhos pelos novos prédios públicos. Então, uh, o seguro-desemprego foi né? importantíssimo. Né? E a TWA, que existe até hoje. Né? A TWA, que é uma agência que construiu uma série de represas né? no Vale do Tennessee. E a mais famosa de todo, a represa Hoover bem conhecida, né? que sempre aí nos filmes, né? o super-homem vai lá e destrói a Hoover, alguém sempre tenta destruir, botar uma bomba e, né? e alaga tudo. E até, até hoje, até lá, intacta. Né? Uh, a represa Hoover, então, faz, é um conjunto de, de represas e hid hidrelétrica construída no vale do rio uh, Tennessee, no estado de Tennessee, que envolve outros estados também, na região ali. Então, esse conjunto de ações elas tinham o objetivo de, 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 de impulsionar o crescimento econômico. Né? É, é, a política keynesiana, Keynes né? antes de Keynes, claro, Keynes escreveu sobre aquilo que já existia, em 1933. Existia a política de, de intervenção do Estado na economia anteriormente, o Planos, né? em 1928, a União Soviética, vou falar mais adiante, fez o primeiro plano quinquenal, né? em 1922, o... o o Lenin fez o primeiro o plano da eletrificação da Rússia, né, que era um articular num sistema de eletrificação, de construção de construção hidrelétrica de transmissão de geração de energia era um planejamento já, então já a União Soviética vai inaugurar essa coisa de, de planejamento, né? Mas o New Deal também, o New Deal é o planejamento, o plano o Estado, não é que o Estado estatizando a economia, é o Estado coordenando, orientando, contratando, definindo certas certos regras na economia. Claro, o efeito imediato foi uma queda do desemprego. Chegou em 1936, já tínhamos 8 milhões de pessoas desempregadas. Ainda era muito, né? tendo como referência o ano de 29 tinha 2 milhões de desemprego, chegamos a 12 milhões e meio em 1933, em 1936 já tínhamos só. Uh, 8 milhões, reduz né? uma redução né? considerável, em pouco tempo. Claro, o, o, Hoover, o, o, o Roosevelt vai se reeleger, editar o, o New Deal 2, depois novamente se reelege, né? que o, o New Deal 3, depois reelege novamente quatro vezes, é eleito e reeleito quatro vezes e vai editando o New Deal. Né? Ele morre logo em seguida, como sabemos, depois da sua quarta reeleição, e ele não vê. O final da Segunda Guerra Mundial. Ele participa do acordo lá em Alta, em Teheran, em Alta, depois em Potsdam, na Alemanha, com Churchill e Stalin, né, e define o mundo pós-45. Mas o Roosevelt não viu o final da Segunda Guerra Mundial e não viu a, a prosperidade americana né, pós-45. Então, uh, algo foi feito, né, feito para a recuperação econômica dos Estados Unidos. Nós vamos ver depois também o modelo de recuperação da economia alemã, que anda mesmo os moldes, só que com um grau de autoritarismo enorme, com base no nazismo, e a União Soviética, através dos planos quinquenais, também com alto grau de, de autoritarismo, mas com outro foco. Então, são modelos de recuperação econômica, alemã, Estados, Estados Unidos e soviético, com diferenças, mas com algumas semelhanças. É isto. Seguimos adiante.